Não é de hoje que cientistas têm trabalhado para que a gente possa ver pessoas sem usar câmeras ou radares. Em 2013, uma equipe de pesquisadores do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, o MIT, encontrou uma maneira de usar sinais de smartphones para enxergar através de paredes. Esse avanço tem mais um capítulo. Vamos conhecer. Pesquisadores da Universidade Carnegie Mellon, no estado norte-americano da Pensilvânia, desenvolveram um método para detectar a forma tridimensional e os movimentos dos corpos humanos em um ambiente diverso, usando apenas roteadores Wi-Fi para obter essa visão através das paredes. Para isso, eles usaram um sistema capaz de mapear todos os pixels na superfície de um corpo humano em uma foto. Foi desenvolvida uma rede neural profunda que mapeia a fase e a amplitude dos sinais Wi-Fi enviados e recebidos pelos roteadores para as coordenadas nos corpos humanos. Entre os benefícios da nova invenção, os autores destacam a segurança. Por outro lado, uma tecnologia como essa demandaria discussões sobre privacidade. De qualquer forma, ainda vai levar um tempo para que a gente consiga enxergar por trás das paredes com Wi-Fi. E ontem nós falamos aqui no Olhar Digital News que 2023 seria muito movimentado para o bilionário Elon Musk por causa dos avanços da SpaceX. Mas, ao que tudo indica, o empresário também vai ter um ano agitado na justiça. Uma publicação antiga pode, nas próximas semanas, virar motivo de multa. Vamos entender. Uma postagem no Twitter de 4 anos atrás trouxe Elon Musk de volta ao tribunal. O bilionário, a Tesla e outros diretores da empresa estão enfrentando um processo de acionistas por causa de uma publicação de 2018 em que Elon Musk disse que cogitava fechar o capital da montadora a um preço de $420 por ação. Ele encerrou a fala dizendo que o financiamento estava garantido. A informação divulgada pelo executivo inflou o preço das ações, fazendo com que os investidores perdessem bilhões de dólares. No fim, a Tesla não se tornou privada e donos de títulos tiveram grandes prejuízos. A ação judicial que julgará o caso teve início em um tribunal federal de São Francisco, nos Estados Unidos, com a seleção do júri. Os advogados de Musk disseram que ele tinha a intenção de tornar a empresa privada e que o financiamento não acarretaria problemas até que os potenciais investidores na Arábia Saudita desistissem. O que ocorreu, segundo os advogados, foi simplesmente uma má elaboração das palavras de Musk na hora de twittar. E o telescópio Hubble continua nos brindando com belas imagens e descobertas. Vamos ver agora o que ele nos trouxe dessa vez. Uma galáxia foi flagrada se afastando da Via Láctea em uma velocidade que impressiona. 1.564 km por segundo. Isso dá mais de 5 milhões de quilômetros por hora. Essa foi mais uma descoberta do telescópio Hubble. A imagem mostra a NGC 7513, uma galáxia espiral barrada localizada a aproximadamente 60 milhões de anos-luz de distância da Terra. Enquanto a Via Láctea e a vizinha mais próxima, Andrômeda, estão presas na atração gravitacional uma da outra e acabarão por se fundir um dia, a maioria das galáxias parece estar se afastando uma das outras. Mas apenas parece, não é o que de fato está acontecendo. Tal impressão se dá por causa da expansão do universo. Na verdade, é o espaço entre as galáxias que está se estendendo, e não elas que estão se movendo.